Bom dia! Que a graça e a paz de Jesus continuem envolvendo o seu coração. Aqui é o pastor Marcelo Teófilo em mais um som de graça. O sol está brilhando, tenha bom ânimo, levante-se, aproveite a academia da alma. Hoje vamos pensar sobre o verdadeiro discípulo de Jesus e o fato de que eles devem viver pela fé, confiando sempre em seu Senhor. Um homem tinha 2 filhos. Lucas 15, 11. Esse homem representa Deus, e os 2 filhos representam você e eu. Esses 2 meninos moram em cada um de nós. Os 2 filhos são 2 caminhos. Um tenta viver como se Deus não existisse. O outro tenta viver como se tudo o que existisse fosse Deus. Mas, na verdade, ainda que de maneiras absolutamente diferentes, ambos vivem para si mesmos, tentando manipular Deus. O filho mais novo acredita que o pai é um obstáculo à sua realização. O mais velho acredita que o pai é um viabilizador de sua realização. O filho mais novo desdenha da aprovação do pai. O mais velho deseja desesperadamente a aprovação do pai. O mais novo é o filho que se rebela radicalmente. O mais velho é o filho que se submete absolutamente e se sente escravo. Tim Keller, pastor da Presbyterian Church, em seu livro O Deus Pródigo, relaciona a parábola do filho pródigo com o pensamento do filósofo dinamarquês Søren Kierkegaard, considerado o pai do existencialismo. Kierkegaard afirma que 2 coisas nos assustam: nossa condição finita e nossa liberdade infinita. Por isso somos feitos de angústia, disse ele. Para o enfrentamento dessa angústia, desenvolveu-se a teoria dos 3 estágios. O primeiro, representado pelo filho mais novo, é o estágio estético, quando fugimos do nada buscando sensações de prazer. O segundo, o ético, quando fugimos nos alienando na certeza de uma vida correta e nos sujeitamos às normas, leis, regras morais, sociais, inclusive divinas. O filho mais velho representa esse estágio ético. Finalmente, o terceiro estágio, chamado religioso, é próprio de quem faz o salto da fé e se entrega a Deus mesmo sem garantias de salvação. Kierkegaard diz que os estágios estético e ético não resolvem a angústia do coração humano. Nesses 2 estágios, não somos autênticos nem livres, pois ou estamos cativos de apetites e paixões, ou de regras e leis exteriores. Somente no estágio religioso, como exemplificado pelo patriarca dos Hebreus, Abraão, nós nos encontramos em Deus. Nesse momento, Deus deixa de ser um rival e também de ser um ídolo, isto é, uma força a ser manipulada. No salto da fé, abandonamos a vida sem limites e também a vida estreita, de limites exagerados. Enfim, no salto da fé, encontramos a liberdade que nos é possível. Os discípulos de Jesus são homens e mulheres que deram o salto da fé e caíram nos braços de Deus. Você é um discípulo de Jesus? Venha comigo para o Salmo 37, versículo 5 e ore comigo. Senhor, eu entrego meu caminho, minha vida ao Senhor. Decido confiar plenamente em Ti, pois sei que o Senhor é o meu pastor e estarei plenamente satisfeito. Amém. Deus te abençoe. Um grande abraço pastoral, em nome de Jesus. Amém.